dia. Oi, motorista. Antes de vagar, seu merda. Olá, Mutória. Beleza? Olá, tudo bem? Mas que filho da puta. Quero me matar. Que sessão de tortura esse motorista. Parece que eu vou morrer nessa merda. Oh, oh, inacreditável. Acho melhor sair logo dessa lata velha.
vou pagar minhas calças. Estou ficando com medo. Bom dia. Olá, Mutuária, beleza? Thank you.
Thank you.